Tá fechado, certo? Acabei de mandar o Pix. 260 Quem milhão. quiser ver o contrato, tá aqui o contrato. 2 anos. Vamos tentar trazer o salário também. Tá tudo apalavrado já. Estão tentando convencer ele lá. Vai jogar no canto ali do. Pode jogar ali o mosquito. Pode ir lá no clube social. Sem câmera, sem filmar, que a gente mostra lá. Chega já em. Chega esse mês agora. Os meninos lá vão tentar quebrar uma cláusula lá do contrato, certo? Mas tá tudo apalavrado, tá tudo certo. Porque aqui é o Corinthians, certo? Tá aqui desse lado aqui é Corinthians. Porque aqui eu já vendi pra uma placa de publicidade já. 160 milhões, contrato de 2 anos. Inclusive, estamos contratando aí para o ano aí 173 atacantes. Fazer uma plantação de atacante aqui no Parque São Jorge, certo? Vamos ser o maior clube de exportador de atacantes. Estamos inseridos com 60%, certo? No agro, porque o agro é tech, o agro é toque e agro é tuco. Para poder botar nos legumes do menino ali, certo? Os projetos legais que a gente tá fazendo. Fechamos aí com Ana Maria Braga para fazer o um almoço aí. Tá tudo apalavrado, certo? 60% contrato de 2 anos. Aqui é Corinthians, certo? Agora aqui tem ordem, certo? Diretoria passada aí deixou um rombo aí. Tá pior do que nós imaginávamos, certo? Mas dá tudo certo, porque a gente é mil grau, certo? E quem tava desacreditando do Corinthians, né? Agora aqui é seriedade, é foco, certo? É no pé no game. Todo mundo aqui tá trabalhando. Botei uns meninos pra acordar 3h30. Todo mundo trabalhando aqui em prol do Corinthians, certo? Os dirigentes tudo entrando no crossfit aí. Agora é botar o clube nos eixos, que é Corinthians. Inclusive, quando a gente consegue alguma coisa, alcança algum objetivo, todo mundo se une aqui, faz assim, certo? É um ritual que a gente tá fazendo aqui. Tá entendendo? Não. Malteuzinho, a gente tá tentando oferecer uma placa de publicidade lá pro pessoal do Flamengo lá, certo? 260 milhões durante 5 anos, mas aqui é Corinthians. Esse coço tá doendo aqui. Aqui é Corinthians.